A Um Brasil, União Marista do Brasil, promoveu em Curitiba o primeiro encontro nacional das instituições maristas de ensino superior. O objetivo do encontro é fortalecer e integrar a presença e a ação marista na educação superior do país. É o primeiro encontro, mas as mesmas preocupações em nível de princípio, em nível de prioridades, de desafios, a gente vê que perpassa todas as instituições maristas. Nós estamos discutindo, sobretudo, os grandes desafios para o ensino superior no contexto brasileiro. Dentro da nossa programação, esse encontro deverá acontecer anualmente. Quem ganha são principalmente os nossos educandos. Eles são a razão de ser do nosso trabalho, são a razão de ser da nossa preocupação e dos nossos projetos presentes e futuros.